espiãs demais. Espaço Sideral, 4h38 da manhã. Tá tudo indo pra Lua direitinho. Maneiro, cara. Sistema direcional ligado, chegando ao ângulo de... Nossa, cara, o que que tá acontecendo? Espiãs no espaço. Colégio Beverly Hills, 9 horas da manhã. Ninguém faz pro Alpha Centaurus. Ai, eu não vejo a hora de cantar isso no karaokê, que é o novo point lá no Groove. Atenção, alunos, aqui é o diretor Vegan. Quem será que se deu mal desta vez? Sam, por favor, apresente-se na minha sala imediatamente. Obrigado. Sam, você nunca aprontou nada na vida. Mas deve ter algum engano, gente. Não é engano. Você viu suas últimas notas? Se tem a ver com o meu 9,5 na prova de geometria, eu só não respondi uma questão porque a ponta do meu lápis quebrou. Suas notas são as melhores da história desse colégio. Então ela não se deu mal? Não, imagina. Por outro lado, as suas notas, Clover. Hello, a gente tá falando da Sam. Miss, bom, Sam, literalmente não temos mais o que te ensinar. Então pode se formar a hora que quiser. Pode ser na próxima quarta, umas 3 horas. Me formar? Mas eu não estou pronta. Eu ainda nem escrevi o meu discurso de oradora da classe. Não dá tempo, tem que se concentrar em escolher uma faculdade. Ah, faculdade? Mas, diretor, eu preciso pensar mais nisso. Bom, o prazo das matrículas já está acabando. Se eu fosse você, não demorava muito. Vocês conseguem me ver indo pra faculdade? Ai, não vai não, Sammy. A gente vai sentir muita saudade. Você não pode nos abandonar aqui, porque aí teríamos que aguentar a Mandy sozinhas. Ah, ficar sem a Mandy? Sam! Desculpa, eu tenho que admitir que ficar sem a Mandy é tentador. Falando em tentação... Com licença, eu ouvi você dizer que vai pra faculdade. Vou, quer dizer... Talvez, quer dizer, eu não sei ainda. Ah, você vai adorar. Tenho vários amigos na faculdade. É uma pena você sair daqui antes da gente se conhecer melhor. Ah, minha agenda tá bem livre. E bom, eu te ligo. Tá bom. Oh, o Chet nunca sai com ninguém do colégio. Ah! Nossa, Sammy, você passou pra um outro nível de descolada. Importante, Jerry, porque, tipo, tá rolando a maior crise. Não duvido que seja uma unha quebrada. Não sei se pode se comparar, mas a próxima missão de vocês também é muito importante. Acontece que um grupo de música pop sumiu no espaço sideral. Ai, deve ser um golpe de marketing. Parece que o nome do grupo é Alpha Centaurus. O Alpha Centaurus? Já ouviram falar? Eles são simplesmente a melhor banda de toda a história dessa semana. Eles estavam a caminho da Lua para fazer o primeiro show na Lua com transmissão ao vivo. Perderam a comunicação há horas. Esta foi a última transmissão. Ai, não! Os Alpha Centaurus foram sequestrados por ETs do mal! Eles querem drenar os cérebros e roubar todo o talento e o senso de moda deles. Ah, que exagero, gente. Deve ser alguma coisa na nave que não está funcionando. O que quer que seja, precisamos restabelecer contato para descobrir. Nós vamos para o espaço sideral! Mas não sem apetrechos espaciais muito especiais. Não vão a lugar nenhum sem os trajes espaciais desenhados por estilistas renomados. Legal! E mais, os óculos sensores detectores de movimento infravermelho com função de binóculo, e no jogador de rede, bastão extensível e o novo Bug Lunar 5000. Bom voyage, super espiãs, e tenham cuidado. Jerry, a gente sempre... Ah!
qualquer montanha-russa do mundo. Olha, é a Terra! Ela não é linda, gente? E é bem pequenininha. Tá bom, a conexão aqui em cima é muito lenta. Ah, deixa eu ver. As 20 melhores faculdades para extremamente inteligentes. Nossa, essa faculdade tem uma média de 10 homens para cada mulher no campus. 10 nerds para cada mulher, né? E essa aqui faz uma programação de acordo com a Lua para os melhores dias para surfar. Cuidado! Ativar freios espaciais! Especial do Alpha Centaurus. Mas cadê os Alpha Centaurus? A cabine está despressurizada. O que será que aconteceu? É a bandana do Zig. Isso quer dizer que ele... Hello, eu vi primeiro. Eu só quero segurar. Mas eu não deixo. Gente! O que é isso aí? Talvez isso nos diga. Vou mandar o arquivo de Bioscan para o UP e eles fazem um serviço. Um serviço? Uma busca maior atrás do Alpha Centaurus. Zig! Oi. Eles estão por aqui, vamos achá-los. Ai, são os ETs do mal! Capacetes no modo Super Fumé! Ai, ainda não consigo ver de onde vêm as luzes! Vamos fugir! Hora de procurar as formas de vida hostis. Ah, talvez tenha um ED do mal a 2 horas. Ih, mas já são mais de 4. Temos que rastrear eles antes que rastreiem a gente. Pode ser o único jeito de encontrar os Alpha Centaurus. Quer a carona pra Lua? Passear por Beverly Hills com essa gracinha. Olha lá! Pra ET do mal não é muito grande. Ah, não! O que tá acontecendo, cara? Desculpas, a gente achou que você era um ET do mal. Quem são vocês? Nós somos suas maiores fãs. Dá um autógrafo no meu bug lunar. Pois é, agora vai ser um pouco difícil. Ai, não. Obrigado, foram os ETs. Eles também sequestraram meus amigos. Supernova e Buraco Negro? Eu fugi, mas eles ainda estão presos. Não por muito tempo. A gente para aquela cratera grande ali. Zig, quando vocês gravaram canções de amor lunares, eu me tranquei no quarto e fiquei ouvindo sem parar por uma semana. Quando o clipe da música Garota Galáctica saiu, eu pendurei pôsteres de vocês no meu quarto inteiro. Como aluna de faculdade, eu aprecio não só o ritmo dançante e a presença de palco magnética de vocês, mas também a delicada poesia das suas letras. Olha lá! Fique aqui até ser seguro. Vocês são mesmo as minhas maiores fãs.
O que aqueles ETs horríveis fizeram com vocês? Notícias frustrantes, espiãs. Aquela coisa alien que encontraram não é nada alien. Na verdade, parece que foi feita na Terra. Feita na Terra? Então quem fez? E o que é? Ai, não. Desculpa, gente. Tá bom, fica calmo. É tão difícil agradar um popstar. Salvou a gente. Mas é claro, vocês são as minhas maiores fãs. Ah, o robô atrás de você, cuidado! Ele não faria mal nem a uma mosca, mas acabaria com uma espiã se eu mandasse. Ah. Ei! Ah, ai, droga! Tá doendo! Que tá rolando aí, Zig? Tá rolando que quem vai pro palco sou eu daqui a 53 minutos. E vocês, meus ex-amigos de banda, vão fazer uma viagem só de ida para o sol. No final das contas, não tinha ET do mal, foi você! Ah, entendi tudo. Isso vai fazer parte do novo clipe de vocês, né? Você salva seus amigos e as três maiores fãs de um robô gigante aí... Mas cadê as câmeras? As câmeras estão na Lua, prontas para transmitir o meu primeiro show solo para milhões de fãs na Terra. Ah, não vai me dizer que você tá pensando em fazer aquela ópera espacial imbecil que você sonhou. Não é imbecil. Se eu ficar junto com vocês dois, a banda deve durar só uns 3 anos. Mas o meu tempo na ópera é infinito. E vocês vão se queimar em 3 minutinhos. Isso nunca vai dar certo. É, porque quem é que vai tocar guitarra e bateria? Eu toco. Não, obrigado. O Rockbo 3000 toca guitarra, bateria, teclado e contrabaixo. Até faz as vezes de empresário, professor de canto e figurinista. Ei, Zig, põe isso no chão. O que você acha, Rockbo? Tem razão, é feio. Façam uma boa viagem. Ele nos colocou numa rota que vai direto pro sol. Nossa, tá ficando quente demais. Tira a blusa. A gente só tem que chegar até os controles e virar a nave pro outro lado. Só mais um pouquinho. Tô quase lá. Essa não, o sol deve ter provocado queimaduras na nave toda. Quer dizer que estamos salvas? Até parece. A gente ainda tá indo direto pro sol. E agora a gente não consegue virar a nave pro outro lado. Bom, pelo menos as coisas não podem piorar. Só pra avisar, as coisas pioraram. Que tal a gente ir pra aquele lado antes que, tipo, queime todo o meu cabelo? Espera, levanta as mãos. Eu fiz uma francesinha, hello? Não, o raio vai soltar as algemas, Clover. Ai, rápido. Deu certo! Agora vocês. Nossa, isso foi mais legal do que o laser do nosso show. Nossa, vocês são mesmo bem espertas. Sabe, é que eu sou uma aluna de faculdade. Agora, pra ligar a nave de novo, a gente podia guardar os prótons das queimaduras solares ou usar a gravidade para fazer um enxilingue dar a volta no sol. Ou só ligar a ignição. E eu nem sou aluna da faculdade. Lua, 8 horas da noite.
subterrâneos! Oh, oh, você é tão legal! Total! Igualzinho a você! É, pode ser! Ei! O que está acontecendo com a minha preciosa ópera rock intergaláctica? Hora de tirar os fios da tomada. Ah, eu esqueci de contar. O Rockboa também é responsável pela segurança. Oh, esse é meu contrabaixo, cara! Quebrar instrumentos? Fazem isso desde antes da gente nascer. Fora! Gente! E eu não tenho licença pra dirigir na Lua. Ele se queimou tão fácil nesta vida. Vocês estragaram a chance do meu sucesso solo. Você fez isso sozinho, cara. Peraí, talvez ainda dê pra fazer o show. Sem mim, vocês não são nada. Na verdade, não. A gente só precisa de outro vocalista. Colégio Beverly Hills, 9:33 da manhã. E aí, meninas? Belo show, hein? Detonaram! Mandou bem, Sam! Eu não acredito! A gente tá mais popular do que antes. E a gente perderia tudo isso se você fosse pra faculdade. Não se preocupem, eu vou continuar nesse colégio. Eu nunca deixarei vocês. E eu tenho que admitir, é muito bom ser popular. Ah, olha só! São as roqueiras! Lua? Eu não acredito que vocês participaram daquele show brega na Lua. Todo mundo sabe que era uma farsa e que roupinhas espaciais mais cafonas. Ninguém pediu sua opinião. Tá com inveja? Chat, oi. E aí, o nosso encontro? É, não sei não, Sam. Ah, mas você disse que... Antes você era uma aluna de faculdade, mas agora vai ficar no colégio. Desculpa, Sam, mas não saio com meninas do colégio. Mas eu também sou inteligente! Eu quero ir pra faculdade logo, logo! E eu sou sofisticada! Eu tô falando sério! Now, even though we girls share the same beach house, we still need our time alone. Sometimes Alex just wants to work out by the window, and Clover likes to file her nails and watch TV, and I love to study while lounging on the rug. So, with just a little piece of tape, we can all be alone together.
But what if I want a cappuccino, or Alex needs to feed the fish, or Clover wants to go outside and work on her tan? Then again, why put up fences when you can build bridges? A little help?